Boas pessoal, eu sou a Aleca e estamos aqui para mais um vídeo da nossa série de Transport Fever. E bom pessoal, se vocês gostam desta série, já deixem o vosso like e partilhem com os vossos amigos nas redes sociais. E mano, a sério, acreditam que o comboio aqui da linha 10 está cheio, porque tem para aí umas 300 pessoas. É porque a cidade do Porto cresceu mais que Rio de Janeiro, a cidade do Porto está muito grande, eles já têm mais de 1000 habitantes. Isso é muita gente. Então, a gente vai começar o primeiro projeto de urbanização. Ou seja, dois comboios em uma. Dois comboios de transporte de passageiros em uma linha só. Eu já fiz isto com o comboio. Com aquele comboio de. Ah, com o comboio. Com a linha 7. Lá de carga, que tem 3 comboios, é mais ainda. Mas esta é a primeira vez de comboios de passageiros. Isso significa que agora vai ser um ponto de viragem onde os passageiros vão começar a ser até mais rentáveis que a indústria. Ou seja, a gente está a chegar a um ponto bem impressionante. Bom, então como é que a gente vai fazer isto aqui? Tem aqui uns cruzamentos. Eu vou passar a mandar a linha 1. Para o terminal 2, para o terminal 3 e a linha 31 para o terminal 4. Pronto, vamos trocar aqui um bocado as rotas. Inclusive já tenho que aumentar mais o comboio da linha 34. Também né, o embaixo deve estar cheio de gente. Não está cheio de gente, mas deve ficar com mais de 100 pessoas quando o comboio lá chegar. Ok, já começou a bugar. A minha cabeça já começou a bugar. Bom, vamos passar então isto aqui a uma ponte. Duplicar a linha, que é o que vocês precisam, sempre precisam fazer, duplicar a linha. Não tem grande segredo fazer estas mudanças. É mais ou menos a mesma coisa que a gente fez ali na linha 7. Porque o que a gente tem que fazer agora é duplicar a linha. Tirar os semáforos, porque agora vai ser uma reorganização completa. Inclusive já está em duas linhas. Não, porque eu tenho que... duplicar a linha, a faixa da linha toda. Já tem uma parte aqui duplicada, então não vai demorar muito. Outra coisa, eu vou começar agora, eu, pelo menos esta linha aqui, eu vou construir já toda de high speed. Por um motivo. Para primeiro, no futuro não tenho que ficar a fazer isso. Segundo, que o high speed, além dele aumentar o limite para 30. Por exemplo, se vocês fazem uma curva, eu já vou dar esse exemplo, um exemplo bom. Já vou mostrar, deixa-me só passar isto tudo já para high speed. Isso aqui, ok, isso aqui também pode ir para high speed. Ok, mas eu quero tudo que está aqui em high speed. Inclusive aqui a parte de cima, tudo high speed. Inclusive tem aqui um cruzamento que nem vou mais precisar dele. Este cruzamento aqui eu posso apagá-lo. Vamos apagar esse cruzamento e simplesmente passar aqui uma segunda linha. Assim, sim, passo uma segunda linha assim. E então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte. Vocês têm uma linha com os ferrovias antigas. Se eu fizer uma curva desta magnitude, ó, é 87 km por hora, o limite é 87. Se eu virar high speed, o limite vai para 105. O limite de velocidade nas curvas aumenta quando vocês aumentam os carris, porque os carris aguentam mais o peso curvado. Ok, eu não sei porque que isso acontece, mas acontece. Então é bom já vocês começarem depois a partir daqui, neste momento, a construir coisas com high speed, porque a construir as linhas com high speed, porque aí as curvas vão ficar mais fáceis para os comboios fazerem as curvas. Vai ficar mais fácil para os comboios fazerem as curvas. Então, pronto, também só tenho que fazer aqui um cruzamento. Eu já fiz o cruzamento deste lado, não fiz? Já fiz, está aqui o cruzamento. Então, agora vamos abrir aqui a mapa das rotas e programar estas rotas todas aqui. Então, o comboio da linha 1 pode ficar aqui parado à espera. Também pode parar aqui às... Ok, o jogo logo um bocado. Pode ficar aqui à espera, pode ficar aqui à espera também. Ó. Também posso obrigar com que o comboio da linha... da linha 1, na verdade o comboio da linha 1 está ao contrário. O comboio da linha 1 é que tem que vir para o terminal 3, o comboio da linha 3 é que tem que vir para o terminal 4. Ok, agora está certo. Eu posso obrigar o comboio aqui da linha 1 a virar. Oh, é assim, eu tenho que
tirar aqui uma linha e conectar com esta linha aqui direto. Fazer assim. Pronto, ok. Então assim desta maneira tens as duas direções. Significa que no cruzamento dos de ambas as linhas, um tem uma faixa para uma direção e uma faixa para outra direção. Mesmo que seja pequeno, pelo menos isso garante que não vai, é que neste ponto aqui, nesta área aqui, não vai ter nenhum problema com os comboios. Ok, aqui os comboios não vão ficar parados. Se algum comboio da linha 5 precisar ficar parado, vai ficar parado aqui. Está aqui. E agora vou construir vários semáforos pela linha inteira, porque é sempre assim que funciona. Inclusive esta linha está mal construída, mano. Agora que eu vi que esta linha está muito mal. Vamos destruir a ponte, não está muito reta. Tem que estar mais reta. Tem que aumentar velocidades maiores. Vamos construir a linha outra vez. Assim, ó. Então é 61 km por hora, então aqui a quilometragem aqui atrás está boa. Então pronto. Quilometragem não. O top speed. A velocidade máxima que é permitida nessa linha aí. Ok, então vamos continuar com os semáforos, porque é o que vocês sempre precisam fazer numa faixa duas faixas ferroviárias, sempre uma quantidade constante de semáforos. Durante a linha toda. Na verdade, na vida real, os semáforos são mais para permitir o controle dos comboios. Ou seja, vocês podem, com um comboio, em uma linha faixa dupla, colocar quantos comboios vocês quiserem na direção que vocês quiserem. E aí isso é tudo, o resto é tudo responsabilizado pela central, uma central de logística de comboios. Só que o jogo não retrata isso. Então aqui no jogo a gente tem que usar esquema de faixas mesmo. Ou que tipo, nesta faixa tu vais nesta direção e nesta faixa tu vais nesta direção. Isto a falar de faixas ferroviárias, não tem nada a ver com a autoestrada, tá? Só não confundam com a autoestrada. Ok, os semáforos aqui na região aqui até que estão bons. Esta região já estava bem adaptada para uma duplicação, para mais comboios. Inclusive eu vou atualizar a estação do Porto. Porquê não dá para utilizar a estação do Porto? É por causa desta estação aqui. O que a gente faz? A gente tira esta estação aqui. Atualizamos esta estação aqui. Eu tenho que colocar esta estação de ônibus não tão colada com a estação ferroviária. Senão depois não vou conseguir atualizá-la a estação ferroviária quando eu precisar atualizar ela de novo mais tarde. Ok, então a linha já está duplicada. Já temos uma duplicação completa entre a cidade do Porto e a cidade de Lisboa. Agora é só vir aqui num outro ponto da rota e construir mais um comboio. Bom, o comboio que a gente tem aqui atualmente, ele carrega quantos passageiros? 204. Eu acho que com uma frequência mais alta, o máximo que a gente ia precisar é de 100 em cada um. Não necessariamente, mais até que isso. Bom, eu vou deixar o comboio, agora vou deixar o jogo andar um pouquinho. Peraí, tem uns problemas que eu me esqueci de tratar. Eu esqueci que eu apaguei isso aqui e não reconstruí. Temos que passar aqui mais uma ponte. Sim, passa mais uma ponte. Esta ponte vai ter que ser um bocado de íngreme, mas pronto, é a vida. Tem que ser assim. Nossa senhora, calma lá também. Se calhar estou a exagerar um bocado. Vamos conectar assim. Pronto. Olha assim, é para essa ponte aqui. Ok, pronto. Então com esta ponte já está resolvido esses problemas. Ali o resto dos problemas era só. É só com outras coisas. Ok, porque é que este comboio não vai lá nenhum? Porque ele está na direção errada, então volta para trás. Volta para trás. Vai lá para a estação de Lisboa. Sim. Ele agora tem que ir para a estação de Lisboa, mas eu se calhar podia diminuir o tamanho do comboio. O comboio está muito grande. Não, mas eu vou fazer outro igual para garantir dizer, mano, tipo, é impossível que isto não atenda à demanda. É o inverso da indústria. A indústria é impossível atender essa demanda, só usas a oferta como limite. Aqui eu uso a demanda como a oferta como limite. Não, a oferta não, a demanda, porque tipo a quantidade de população. Eu garanto que é impossível que eu precise que eu necessite de transportar mais pessoas. Tipo, que o que eu vou oferecer não seja suficiente para transportar toda a gente. Toda a gente. Ok, vamos lá, 204. E era que eu passava também dos comboios, então. Pelo amor de Deus. Isto tem que ser suficiente, não é possível. Quer dizer, também posso colar mais um comboio, então se isso não for suficiente. Enfim, tem maneiras infinitas da gente conseguir
transportar esta quantidade de gente toda. Porque, ó, aqui já tem 200 pessoas e lá já tem 200 pessoas. Se fosse só um comboio que carrega 200, o comboio ia chegar aqui e ia ter tipo umas 300 para carregar, na outra já ia ter 400. Estava um fluxo absurdo. E mesmo assim, mas nunca mais não é suficiente. Eu tenho que aumentar também. Eu vou aumentar os aumentos dos comboios. É que só se for, pá. Ok, este comboio aqui estava à espera que o outro de cargas passasse. O que será? É porque eu não tenho semáforos aqui no meio. Então, quando o comboio de carga tem que passar, este comboio aqui tem que ser. Não, vai ter um comboio de carga, podia ter parado. Mas pronto, não há problema. Olha os dois a trocar aí. E mano, isto vai render milhões e milhões de milhões de lucro, porque é tipo, a cada 3 minutos, a frequência é 3 minutos e meio, a cada 3 minutos e meio a gente ganha tipo 1 milhão, ou 1 milhão e meio. Porque não é muito caro a passagem, não é muito caro o bilhete para as pessoas andarem de um lado de Lisboa a Porto, porque as estações estão próximas e etc e tal e tal e tal, mas, ó, 1 milhão e 400 mil. Aí depois o comboio vai ser daqui, e no outro lado vai chegar a ganhar 1 milhão e 200, porque o comboio provavelmente não vai estar cheio. Não consigo, a pessoa não vai estar cheia, calma lá também. Estar a encher constantemente os comboios aí, eu já estou-me a pedir para suicidar. Porque se isto não fosse suficiente. Aqui está a acontecer um engarrafamento, mas é de autocarros. Não tem, tipo, os autocarros estão numa faixa e os caminhões e os carros estão noutra. Isso está certo, porque os caminhões eles querem passar reto, enquanto os autocarros eles querem vir para aqui. Ou seja, está certo. Este é filtro também, eu esperava que desaparecesse este engarrafamento de autocarros. Porque olha o que está a acontecer com ele aqui, mano. Este é um problema que não tem muito como resolver, mano. Eu tinha que, tipo, arranjar outra maneira de passar. Ó, oh, este aqui não chegou a dar 1 milhão, mas é porque o comboio não estava cheio. É, só, mano. Tem pouca gente aqui. É, mas é estranho, só tem 38 pessoas. É, mas também como eu fiz deu um start aqui na nossa paragem de autocarros aqui no Porto, talvez também seja por causa disso. Inclusive, eu vou aumentar mais a frequência na cidade do Porto. Vamos lá. Aumentar a frequência, qual é a linha do céu do Porto? É a linha 9. Inclusive, como é que estão essas linhas? Quantos é que estão no prejuízo? Bem parecido. A linha 2, que é a linha 2, a linha do Rio de Janeiro ou é Lisboa? A linha 2 é de Lisboa. Tem muito autocarro, mano. Chega um ponto que só vocês às vezes aumentam a frequência até demais e começa a haver trânsito. E esse trânsito lixa-te todo. O que eu tenho que fazer é tirar aqui alguns. Alguns autocarros daqui. Enfim, pessoal, vou organizar isto, continuar aqui com a empresa. Eu já volto quando estivermos preparados para um novo projeto. Ok, chegámos à data que eu queria chegar, que era 1935. Porquê que eu queria tanto chegar a essa data? Porque primeiro, temos muitas coisas novas. Como por exemplo, um avião. Já existia aviões? Já, as famílias existem desde 1925, ou 20, ou 14, ou 10. Já existem há algum tempo os aviões. Tanto que no início do jogo eles estão bloqueados, mas depois eles aparecem. Só que estes aviões, mano, eles são muito ineficientes, muito ineficientes. E os aeroportos, pronto, eles precisam de uma região plana. Mano, nesta época não compensa os aviões, eu só vou começar a usar os aviões lá para 1950. Segundo, desbloqueou nova locomotiva e nova carruagem. Bom, a nova locomotiva, ela não tem tanto torque e tanta potência quanto esta outra aqui, mas tem um top speed de 145 km por hora. Claro que é um top speed meio desnecessário, porque a gente não tem carruagem para isso. Tanto de carruagem de passageiros quanto de carga, o máximo é 120 em todas. Então agora a gente já tem uma carruagem, que é uma nova, de passageiros, que carrega até 20 pessoas. Carrega mais 3 do que a outra. Claro que é bem mais caro, mas isso é normal. É normal ser mais caro. E o top speed é mais 20. Ou seja, a gente já pode construir coisas todas a 120 km por hora bem rápido. Ou seja, agora a gente tem muito mais capacidade de velocidade. E agora, pessoal, a primeira coisa que eu tenho que fazer, na verdade, antes de fazermos o projeto, é isso aqui, ó. Se estás com o back-in. Eu podia pôr aquele novo comboio ali, só que a única coisa que eu acho que eu ia ganhar era mais torque. É isso? É, mais torque e mais power. Se calhar vou pôr essa aqui nova mesmo. Porque mesmo que o top speed seja um bocado desperdiçado, ela até compensa. Depende da linha. Em novas linhas eu acho que eu não vou usar. Em novas linhas, para não dar prejuízo, eu vou usar esta locomotiva que a gente já estava a usar, que é uma locomotiva expresso, tá? E mano, a gente também teve um problema com a linha 7. Que é... A gente não tem mais para onde mandar o pão.
aqui da nossa fábrica de pão, de comida, a gente precisa de levar isso para uma outra cidade. Provavelmente vai ser para Lisboa ou algo assim. Ok, estás a fazer o quê? Estás a descarregar as pessoas. Ok, então é esse momento aqui que eu vou-te mandar para a garagem. Ok, eu vou pôr este como aqui para carregar até mais ou menos umas 150 pessoas. Para garantir que também vai abastecer as demandas e tudo mais. Mano, inclusive em questão financeira, a gente já está... A gente já virou o Bill Gates. É o ponto final. Tipo, a gente já chegou num ponto onde simplesmente não tem mais necessidade de nada. Os nossos... As nossas... Agora o que a gente pode tentar fazer é tentar aumentar as nossas receitas. As nossas receitas... O recorde aqui foi em 1933 com quase 60 milhões. Aqui já também agora quando estamos com tanto dinheiro acumulado assim, também nem precisamos de se preocupar com isso. A menos que a gente faça um projeto mega lomaníaco, uma obra tipo faraónica, não precisamos de mais. Não precisamos de mais dinheiro. Ok, eu vou por aqui para carregar até 140 e vou para andar. Linha 31. É a linha 31, não é? Sim, é a linha 31. Ok, então está ali na linha 31. E bom, agora o que a gente podia fazer era ou carregar mais comida aqui da nossa fábrica de comida até Lisboa. Isso podia ser uma obra até um bocado complicada, porque eu já falei que a frequência aqui já tem muitos comboios a andar por aqui nesta linha. Eu tinha que quadruplicar a linha. Ser uma obra bem até complicada, mas não ser uma obra impossível. Depois podemos conectar esta linha não está tão movimentada, e entregar isso aqui na Gare de Lisboa. Entregar comida. Chegamos aqui, ó, na Gare de Lisboa. Aí na Gare de Lisboa já fica tudo feito. Já está lá, já chega lá os produtos. Aí era só vir aqui, construir aqui um centro de caminhões. Aí pronto, os caminhões vão começar a distribuir a comida pela cidade. A gente já tem uns pontos de ônibus e tudo para fazer, para descarregar a comida. Então, se calhar é isso mesmo que eu vou fazer, pessoal. Porque eu podia conectar mais cidades, conectar mais indústrias. Mas calma que eu também... Não sou, ok. Eu tenho que aumentar o comboio de aço. Espera aí. O comboio de aço tem que ser aumentado. Mas enfim, pessoal, óbvio que eu vou construir isto aqui em off, senão devia ter 2 horas. Porque eu vou demorar bué tempo a construir isto. Porque eu tenho que renovar toda esta nossa linha principal aqui. Mas vamos lá, então eu vou construir essa linha, atualizar aqui com o nosso comboio de aço e eu já volto. Pessoal, depois de 1 hora e tal, está feito a linha. Meu Deus do céu. A sério, é inacreditável. Eu acho que eu fui longe demais. Mano, olhem isso aqui. Há aqui um pedacinho que é uma concentração. Mas mano, olha a quantidade de cruzamentos que eu fiz. Pumba, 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 pumba. Ai, mano, eu realmente acho que eu tenho exagerado na quantidade de cruzamentos. Porque a ideia é tipo, um comboio está numa linha, pode ir para qualquer outra linha. Pode estar sempre a trocar entre as linhas. Então eu fiz primeiro cruzamento entre as duas linhas, tanto é aqui quanto aqui. Depois um cruzamento a estas duas linhas com estas duas linhas. Depois a estas duas linhas com estas duas linhas. E depois um cruzamento entre estas duas linhas e estas duas linhas, tipo, entre estas duas aqui e outro entre estas duas aqui, mais para a frente. E depois disso, o que é que eu fiz? Eu peguei uma linha só, dividi ela em duas, e uma veio pela direita, outra veio pela esquerda. E eu fiz a mesma coisa com esta outra linha, que é a nossa linha 6. Assim, óbvio que a linha ficou um pouco abarrancada, porque mesmo que seja uma distância boa, lembra que isto é uma montanha, a gente está a subir uma montanha aqui. Epá, mas ficou um top nível de infraestrutura, parecendo com a vida real mesmo. E eu espero que os comboios funcionem bem. O comboio novo que eu tenho de trazer, na verdade, é o da linha 32. Só que tenho certeza que um comboio só não vai ser, vai estar uma frequência muito podre. Então, a gente vai construir 2 comboios, cada um com 100, cada um que eu consigo carregar 100 de comida. Bom, eu preciso de um comboio com torque, e esse aqui tem 150 de torque e power, então este comboio aqui é o mais ideal, mesmo que eu tenha um top speed necessário. Talvez esse aqui fosse mais ideal, mas
Eu preciso de um stop speed 120 porque é muito longe, é muito longe. É uma distância muito grande. Quer dizer, também a gente pode depois no futuro usar esta linha para transportar comida, porque para comida para o porto, porque esta infraestrutura está mesmo muito grande. Ela está com muita capacidade. Ok, então vamos vir aqui e colocar comida. Até 100, 112, 120. Vai 120. Então agora a gente mete a andar na linha 32. É na linha, peraí, é na linha 32, não é? É na linha 32, que é devia em folha. Na linha 32. E é em Lisboa, mesma coisa. Lisboa, vamos vir aqui. Até porque também esta locomotiva não é elétrica, então não tenho que estar-me a certificar que tenho eletricidade e blá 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 blá. Vamos por aqui, 120. Pronto, 120, linha 32. Mano, está aqui o imensíssimo projeto. Assim, aqui eu não preciso mexer, aqui na parte de Lisboa não precisei mexer, isto aqui já está tudo, já está com a linha duplicada, já está tudo certinho, porque já tinha aqui a linha 10, já está aqui a linha 10 a funcionar e tudo, então não tem problema nenhum, está tudo certo. Agora, aqui em cima realmente foi o trabalho que eu acabei de mostrar para vocês. Eu também dividi esta linha aqui, que é a linha 17, se não me engano, que leva passageiros do cidade do Porto à cidade de Salvador. Aí eu passei aqui um túnel por baixo, né, para passar por estas linhas. Túneis e pontos é uma coisa que vocês do futuro, aqui neste, chega a um ponto do jogo que vocês fazem constantemente, porque é a maneira mais eficiente de evitar cruzar as linhas. É uma maneira mais eficiente para os comboios andarem, em geral. Então pronto, estão aqui todos os comboios. Claro que agora isto vai ter que dar um pouco de restart e tudo mais. Deve ter para dar alguma coisa, já tem comida, já está a ir comida lá para Lisboa. Claro que eu ainda não construí. Aí, mano, ainda não construí a linha de autocarros. Lindo. Tá, mas é muito simples. Nem vou precisar de cortar o vídeo. Muito simples. Vamos vir aqui e colocar uma estação. Pois, agora vou meter um espaço para não colocar a estação. Assim dá. Ai, mas eu não queria destruir aquela parte toda da cidade. Mas vai ter que ser. Ok, então agora fazemos só uma nova linha. É bem fácil, fazemos mais uma linha rodoviária. Eu já não lembro qual eram os pontos de paragem, os pontos de ônibus para descarregar no comércio da cidade, que é onde a gente precisa descarregar. Deixa eu ver aqui. Com certeza absoluta, deve ser este aqui. Este aqui para a linha 28. A linha 28 está a entregar ferramentas. Então, vamos para aqui a linha 28 como exemplo. Então são este ponto aqui e aquela outra ali. Então a gente vem aqui, paramos neste e neste. Pronto. E agora soltamos mais uma boa quantidade de caminhões. Eu inclusive tenho um novo caminhão aqui, ó, que este aqui já é perto da Segunda Guerra Mundial. Este aqui é mais da Primeira Guerra, este aqui é mais da Segunda, mais pro. É meio entre as guerras. É da época entre guerras. E então a gente vai para agarrar qualquer coisa, vai para o automático. E agora vai para a linha 33, pronto. Uma boa quantidade deles. Ok, então desta maneira já temos feito todo o processo. Agora quero ver ele funcionar. Já ouvi que já tinha alguma comida aqui para ser levada. Inclusive, o comboio já está a levar, 22. Ok, bacana. Bom, o trânsito como é que não está um pouco mal porque eu tenho que instalar semáforos aqui no meio. Este cruzamento aqui está um bocado confuso, até porque estão todos a cruzar em duas linhas só. Se eu reparar que isso aqui estiver a afetar muito, eu só vou lá e troco os cruzamentos, porque eu fiz cruzamentos que dêem possibilidades, ou seja, é possível fazer qualquer coisa. Só que como vocês não podem decidir onde cada linha vai passar, ou vocês fazem isso com semáforos e ficam aqui um dia inteiro, ou também podem, eu vou por exemplo fazer uns semáforos aqui, ali mais no meio, que é mais ou menos no meio da transição, e aqui também, pronto. É porque assim, temos 4 linhas para várias rotas, né? Chega aqui um ponto onde todas elas se concentram em duas, então é tipo como se a quadruplicação fosse necessária. Mas eu tenho uma ideia para mudar isso, caso este aqui já está desta maneira não seja eficiente. Ou seja, caso isto prejudique muita eficiência. E aparentemente vai prejudicar, então... Espera aí, vou deixar todos os combates passar. Enquanto isso, deixa eu ver se aquele combate já chegou lá. Está
capaz de chegar. Vamos levar só mais aqui primeiro. Então ele vai vir aqui e vai entregar pão. Vai entregar pão ou comida. Aqui estão sempre num pão, eu penso logo em pão. Não penso em food, não penso em comida. Ok, 600 mil. Só em 20 já saiu 600 mil daqui. Opa, como é que estás perto aqui? Ah, que passa este aqui. Ok, então é porque eu tenho que colocar os semáforos aqui. É assim, né? Sim, é desta direção. Ok, pronto. Eu só preciso colocar os semáforos ali para casas de como é preciso parar para aqui mais à frente. Ok, o outro também já está a passar. Mas ó, como este aqui, como inclusive este aqui arrancar logo, este aqui também passou logo. Os ovos estão quase cheios, mas não estão muito cheios. A demanda também não está tão grande assim na linha 10. Pelo amor de Deus, como é que está a frequência da linha 10? Está 3. Ok. A nossa linha 7 está a dar prejuízo. Ah, mas isso é por causa da alteração que eu fiz recentemente. Ok, vou aproveitar que ali não tem. Que não tem comboio nenhum. E vou fazer as mudanças. Tá. Então vou fazer as mudanças, pessoal, e eu já volto. Ok, pessoal. Assim, desta maneira, acho que se cruza menos. Eu simplesmente, esta parte agora foi mais ou menos simples. Eu peguei nesta linha aqui, transferi para esta, que era esta, que era preciso. E depois nestas outras duas aqui eu transferi elas para a direita. E assim cada um, pronto, fica mais cada um para o seu lado. O idealzíssimo não está feito, isto não está ideal, dá para melhorar. Mas acho que já está tipo bom o suficiente para isto não ser prejudicial nem nada. Inclusive a linha 6 também estava a dar prejuízo. Quem estava a dar prejuízo também? A linha 18. Estranho. É manutenção alta, com certeza. Tem que trocar o comboio. E é o que eu vou fazer agora. Vamos trocar este comboio. E é para já. Primeiro dá-me dinheiro. Depois, pumbas. Garagem. Ok, e outra coisa, atualizar esta estação aqui também. Pronto, ok, então vamos vir aqui e trocar a locomotiva, porque esta locomotiva já está meio antiga, a gente vai colocar esta aqui que chega até 120 km por hora, tem uma boa potência, e vamos aumentar o tamanho do comboio. Mais uma carruagem só. Ok, e vamos para o comando. Qual é a linha? É a linha 18. Não, espera, é a linha 18 ou a linha 17? Acho que é a linha... não, é a linha 18, não é? É a linha 18, que vai lá para a região, para a fábrica de comida. Bem, isto realmente está... Na vida real, é isto que é feito. Os engenheiros idealizam isto assim, desta maneira, mano. As linhas ferroviárias. Tanto... tá, isto provavelmente não é ideal. Na vida real isto deve estar ainda de uma maneira mais ideal, até porque eles têm mais espaço. O jogo ele tem pouquíssimo espaço em comparação à vida real. Mas ficou bem realista. Bom, interrupções à parte. Eu acho que isto está a funcionar bem. Ah, mano, mas porquê tem tanta comida para a linha 6? O Porto deve estar com um consumo imenso. E está... 300, mano! 300! Quase! Falta um, pelo amor de Deus, mas é 300, vamos arredondar para 300. 300 de consumo, meu Deus do céu! Eu não esperava que isto consumisse tanto! Mano, é uma coisa inacreditável, Mas bom, pessoal, eu vou encerrar este vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar o like se gostaram do vídeo, de subscrever no canal, de ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos aqui no canal. Comenta abaixo nos comentários, partilhar nas redes sociais, que isso ajuda mais o meu canal. E é isso, pessoal. Até ao próximo episódio do Transport Fever. Valeu e falou!